3, 2, 1. Marcos Godinho, qualifier do Rio de Janeiro, categoria amador, evento 1. Vou mostrar aqui as cargas. Uma anilha de 15 quilos, uma anilha de 1, barra de 20. Vou passar do outro lado aqui. Uma anilha de 1 quilo, anilha de 15. Aí a gente tem aqui a anilha de 10 para chegar aos 70. Uma de 5 e mais uma de 1 para completar os 84. Desse lado aqui também. Aqui. Tem que ser desse lado aqui. Eu não sei, eu vou deixar do zero aqui. Batendo 93 centímetros de distância. Só para depois. Ó, 3, 2, 1, foi. Boa. Quantos tem? 14. Vamos lá, concentração. Tem um minuto. Quinze, 16, 17. Vamos lá, 3, 2, 1, 18, 19, última, 20. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 20. Boa. Dá uma respirada maior. 2:20. No centro, bora. Um, dois, três. 4, 5, 6, 7, bora! Bora, Marcos! Agora os 13. Bora! Bora fechar os 13. Parou porque quis. Foi! 1, 2, 3, bora! 1, 2, 3. Agora vamos. Bora, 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 bora. Bora. Vamos que é o último. 2, 3, 4, 5. Só mais dois, só mais dois. 6, 7. Boa.
Respira. Tem quatro. Vamos que dá, vamos que dá. Dois, três, quatro, cinco, bora, seis, sete, oito. Faltam só sete, cinco, quatro, três, dois, foi. Boa! Um, dois, três, quatro, mais três, só mais três. Bora! Um, dois, três. Boa! Vai fazer lá? Vai fazer lá na rua? Vou no mesmo lugar? Bora. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, boa. Boa. Vamos, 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 que é o último. Depois a gente vê isso aí. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tem 21. Quanto tempo tem? Falta 9. Temos 7 e 15. Tá ótimo. Bora. Dois, três, quatro. Faltam cinco. Foi quatro agora, né? Foi. Fechar esses cinco agora. Bora. Um, dois, três. Volta, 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 volta. Só mais dois. Bora. Nem que seja um e um. Vamos. Boa. Bora, Marcos. Oito. Oito, quinze. Boa. Bora. Dois.
4. Nove. Cinco. Bora, foi metade. Depois sabe que a gente estende é teu. Seis. Mais quatro. Sete. Um, dois. Vamos pro oitavo, bora. Oito. 10 minutos, vamos. Bora. Acelera isso aí. Entrou pro último. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco. Bora, bora, bora. Seis, sete. Bora, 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 Marcos. Tem 10:50. Bora. Não valeu esse. Oi? Não valeu esse último. Quanto tem? 11 e 15. Bora, Marcos. Vamos fechar. Bora, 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 bora. Bora. Três. Ah! Faltam três, porra. Bora, 30 segundos. Vamos fechar isso aí, só três. Bora. Bora. Mais um, mais um. Quanto tem? 15. Falta 15 para 12, bora. Só mais um. Só mais um, bora, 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 bora. Subiu. Ah! Boa. Ah. Ah. Vamos, eu falei que eu ia fechar.